Fluminense. E pode vir mais, hein? Thiago Ribeiro. Vitor Ferraz passa. Thiago tocou para ele. Vitor no fundo, tocou para trás. Thiago! Golaço! Ela para o Copete na área, o cruzamento pintou mais um. Bonito! Gol! É do Santos na Vila. O primeiro que fez على فريق Benfica, Benrinha, Bissau, محاولة خطيرة و الهدف الخامس. الهدف الخامس لفائدة فريق سانتوس. هناك أخطاء كبيرة اقتراع لمستوى الدفاع ديال فريق Já faz tempo que você clamou. Por muitas vezes sim você chorou, mas a vitória nunca, nunca vem. Não, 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 não vem. Então você pergunta a Deus por quê. O que eu fiz, Senhor, pra não merecer? Misericórdia, Deus, eu sou teu filho. Eu sou teu filho. Onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu, mas essas coisas nunca, nunca vêm. Então você não sabe o que fazer. A dor e o desespero não te deixa ver que Deus tem algo profundo contigo. Levanta sua voz, vai. Deus vai fazer acontecer. O teu inimigo não vai entender. Creia, creia em Cristo. Ele é contigo. Se você crer nessas promessas, levanta a tua voz, dá um glória a Deus. Onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu, mas essas coisas nunca, nunca vêm. Então você não sabe o que fazer. A dor e o desespero não te deixa ver que Deus tem algo profundo contigo. Ele é contigo. O que Deus prepara